Existirmos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se a casa assina, do menino infeliz não se nos ilumina, tampouco turva-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria, a vida era tão fina, e éramos olharmos-nos intacta retina. A cajuína cristalina em Teresina, existirmos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, do menino infeliz não se nos ilumina, tampouco turva-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria, a vida era tão fina. E éramos olharmos-nos intacta retina, a cajuína cristalina em Teresina, existirmos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que... Você sabe onde fica essa praia paradisíaca? Sabe onde você encontra toda essa diversão? Paisagens deslumbrantes. Um lugar para se aventurar. Relaxar. E acima de tudo, ser feliz. Modernidade, história e muita emoção para toda a família. Venha descansar nesse paraíso. Venha para o Ceará. Você pode apreciar esse lindo pôr do sol musical. Sabe onde a natureza te proporciona este maravilhoso espetáculo de luz e formas? Um lugar onde a animação é contagiante. E onde a arte acontece. Paz, tranquilidade, aventura e paisagens de tirar o fôlego. Sorrisos brilhando na quadrilha, revelando cores e alegria.
venha para essa festa. Venha para Paraíba. Você sabe onde encontrar essa beleza fascinante? E esses sabores, sabe onde achar? Um lugar cheio de fascínios para te oferecer. E aventuras que vão te mostrar o melhor da vida. Lugar de gente feliz. Venha desfrutar o melhor. Venha para Alagoas. Você sabe onde encontrar esse rico artesanato? Sabe onde pode ter conforto e diversão pertinho do mar? Movimentos, timbres, toques e tradições que fascinam. Uma paisagem deslumbrante. Um espetáculo de cores e formas. Onde a alegria é marcante. Alegria que embala a dança. E mostra felicidade nos sorrisos. Venha se encantar. Venha para Sergipe.